Vale a pena. Ver a natureza acordar. Um abraço aqui do Douro. Só para mostrar um exemplo da sabedoria popular. Sabedoria não escrita, mas empírica. Com certeza, fruto da observação. Ó. É ali. Não dá tanta vinha, meteram os olivais. O sol ainda não bate. É aqui. Logo de manhã cedo já bate o solzinho. Olha a diferença. Já colocaram a vinha. Não deixa de existir oliveiras, não é? São aquelas oliveiras que seguravam nos terrenos à beira das limites das propriedades. Mas era mais uma questão de suportar muitas vezes o caminho. Consegue ouvir o barulho da água? Chama isto outra coisa que paraíso.